Houve algumas mudanças nas MEIs, né? nas regras, nas orientações. Quais seriam elas? Primeiro, com relação ao faturamento. O ano passado era 60 mil ano, 5 mil por mês. Este ano passou a 81 mil por ano, ou R$ 6.750 por mês. Com relação às atividades, nós tivemos, lá em 2013, o prefeito e eu, nós fizemos mandamos um ofício ao SEBRAE Rio Grande do Sul para pleitear algumas atividades que nós achávamos importantes serem inseridas no MEI. Quais sejam? Prestador de serviço agrícola. Então, para nossa grata satisfação, veio a decisão do SEBRAE, da Receita Federal e do Simples, do Comitê do Simples Nacional, incluindo as seguintes atividades para o MEI rural. Nós mandamos ofício, inclusive para o diretor superintendente, o Léo Azenheder, lá em 2013, solicitando isso. Vê, 4 anos, né, para sair essa definição, que incluiu apicultor, cerqueiro, locador, esse já tinha, locador de bicicleta, material equipamento, mas o que nós queríamos era prestador de serviço de colheita sob contrato de empreitado independente, prestador de serviço de poda sob contrato de empreitada independente, prestador de serviço de preparação de terreno também independente, prestador de serviços de roçagem, e de estocamento e lavração, gradagem e sulcamento e prestação de serviço semeadura sob contrato de empreitada. Estas são as atividades que, até o ano passado, 2017, não estavam inseridas no MEI. E como a gente é um município estritamente rural, muito rural, né, nós vimos a necessidade de fazer esta inclusão dessas atividades para profissionalizar esse pessoal que faz a roçada, faz cercamento, faz semeadura, colheita, enfim, e que ficam na informalidade, até porque assim, o cara lá, o proprietário da atividade, da propriedade rural, contrata ele temporariamente, né, e ele não tem nenhum benefício com relação, nenhuma segurança com relação à sua contribuição social, né, para a futura aposentadoria ou algum benefício de auxílio-doença, que acontece muito, né. Isso aqui foi excelente para nós. Até porque muitos desses trabalhadores que prestam serviço, eles ficavam na informalidade, né? Justamente. E para tirá-los da informalidade, como ocorreu com outras atividades na área urbana, como cabeleireiro, o pipoqueiro, o churrasquinho, o cortador de grama, pintor, enfim, eles saíram do fundo do quintal e vieram para frente, mostraram a sua cara, fizeram seu CNPJ e estão ganhando dinheiro. Amanhã eu tenho uma reunião com o Fabrício, que é o coordenador do SEBRAE na região sul, e com o prefeito, eu e ele, para ver o que nós vamos fazer com relação a isso, né? Para dar capacitação, enfim, para que o pessoal se regularize, até porque muitos desconhecem ainda a legislação, né? Então, através da Lagoa TV, a gente está primeiramente dando essa informação às pessoas que têm um interesse, que venham fazer o MEI, né? E sabe, já adiantando que precisa o CPF, o RG, o título e o comprovante de endereço para que a gente possa fazer o MEI destas pessoas. Em dezembro de 2017, né, foi publicado no Diário Oficial, 6 de dezembro, às 11 horas, saiu a definição.
Então, o primeiro parágrafo ali diz que a partir de 1º de janeiro, né? 18. 1º de janeiro de 2018 entra em regulamento. Com a lei, a resolução do Comitê Gestor do Simples Nacional, a lei número 135, de 22/8, e notificado pela Receita. E o comitê se reuniu, né, e publicou esta normativa 136/137, com diário oficial, 1º de janeiro. Já procurou a sala do empreendedor atrás de meio rural, ou ainda não houve uma divulgação? Pouca gente está sabendo. Justamente, há pouco eu disse, não, nós estamos primeiramente falando com vocês. É, o pessoal do rural ainda não sabe, não, ou se sabe, não procuraram. É, não vieram, ninguém veio da área rural fazer o MEI. Já houve procuras antes de haver essa lei? Já alguém já tinha procurado? Olha, eu quero me regularizar, eu quero ter uma MEI porque eu presto serviço para 3-4 fazendas aí, propriedades rurais, eu faço poda, eu distribuo semente, eu faço a semeadura, enfim. Já veio ano passado, ano retrasado, 2016, já vieram, e na época disse, infelizmente eu não posso te ajudar porque essa atividade não está inserida no Simples, no MEI, né? Poderia fazer uma outra atividade pelo Simples Nacional, mas não pelo MEI. Como o Simples, a tributação é diferenciada, e o MEI paga hoje 52,70, né, facilita a vida da pessoa, porque se tu for fazer o Simples Nacional, tu vai pagar cento e tantos reais, né, para a contribuição previdenciária. Com relação, houve um reajuste, foi para 52 hoje a taxa? 52,70. Este é o valor, e com este valor a pessoa tem direito à contribuição, ao salário seguro desemprego, no caso, né? Salário de saúde, aliás, e auxílio maternidade e futura aposentadoria quando atingir a idade. Agora, esse pessoal da área rural que presta serviço também vai ter acesso no momento em que se regularizar e abrir a sua MEI. Quais são aquela pessoa que está lá no interior, que viu a reportagem, quais a documentação, que horário ela vem, aonde fica, o que ela deve fazer? Certo. A sala do empreendedor fica na CIS Brasil 533, onde era a antiga CRT, a antiga Oi, né, em frente ao restaurante Dom Carlo. E nosso horário é das 8h30 às 13h30, embora a gente fique no horário até às 14 horas. E os meios rurais são prestador de serviço de colheita, de poda, preparação de terreno, roçagem, sulcamento e semeadura. Foram os que foram incluídos neste ano na atividade MEI. Podia repetir quais os documentos que esse prestador de serviço deve trazer? Identidade, CPF, título e o comprovante de endereço. Rapidamente fica pronto, já está encaminhado. Uma hora sai. Depois o alvará leva um tempo, mas é bem rápido também.